foi bem baixa. Vamos acompanhar agora a Gael da Silva, francês. É a primeira etapa do calendário da Copa do Mundo de Ginástica Artística. É a temporada da Ginástica Artística 2011 sendo aberta e você acompanhando aqui no canal Campeão. É, o Gael da Silva ficou na segunda posição na classificatória. Fez de tudo ali para cravar a primeira sequência, porque ele sabe que ele está disputando a medalha de ouro. Qualquer errinho maior na série dele pode fazer a diferença. Ali um pequeno desequilíbrio e está aparentemente nervoso. Ó, sequência acrobática. O atleta, quando não está muito concentrado, ele acaba cometendo erros que são inesperados devido às preocupações. O atleta não pode estar preocupado. E ali a gente percebia claramente que ele estava preocupado em acertar, sabia que estava brigando pelo ouro, e ali cometeu uma falha grande, deu dois passos largos, saiu da área do solo. Vai para outra sequência acrobática, aquela descansadinha que eu falei, que os homens sempre fazem. E aí o Tsukahara, o duplo mortal com uma pirueta, aí ótima sequência para finalizar, mas